abelha. Não morde a gente, não. Não morde? Abelha não tem dente. Bom dia, seu Zé. Bom dia, você também. Pode dar um abraço? Pode. Opa. Prazer. Dona Terezinha. Tudo bem, senhor? Bom dia. Tá lembrado, vó? Tá lembrando. Tá lembrando. Tem entrevista com nós lá. Tem entrevista lá na Carpição. É, lá do carro lá, né? Isso, é. Ó, gente, então, nós estamos chegando agora. Eu não quero atrapalhar a vida de vocês. Sei que hoje é domingo, né? Vai atrapalhar a vida que jeito? Você não vai atrapalhar a vida de ninguém, não. Não, mas tem um sistema de trabalho, né? Hoje não, né? Não, recebe muito bem, sim. Recebe todo mundo aqui domingo, que não legal. Tem problema nenhum. Legal. Então, eu queria saber de você, se a gente vai conversa agora, conversa mais tarde. Ah, depende da pergunta que você vai fazer, né? Depende da pergunta? Que aí o caso pode ser longo, né? Pode ser longo. Mas então, vocês não querem sentar num lugar confortável? Dona Terezinha ficar ali no sofá? Acho que é melhor, né? Porque senão a senhora não vai ficar de pé aí. Vamos sentar? Fica à vontade aqui. Tá. Ô, seu Zé Bebiano e Dona Terezinha, vocês têm quantos anos? Eu tenho, já fiz 90, dia 19 de julho. Eu sou de 19 de julho de 28. 19 de julho. E a Dona Terezinha? Eu sou de 11 de março de 34. Como é que faz para chegar nessa idade com saúde do jeito que vocês estão, gente? Isso é Deus que resolve, né? É Deus que resolve. Esquecer de Deus e todo dia lembrar e agradecer. Agradecer aquele dia que a gente passou. Uhum. De manhã a gente agradece aquela noite que a gente teve o descanso. Uhum. E a nossa caminhada que nós fazia, que nós era só a pé que nós andava. Pois é, vocês... A todo lugar que nós ia era só a pé. Agora, por causa do joelho dele, que tá indo de carro. Mas uhum. Era só a pé. Tanto o pai Gonçalo, como em São Bento, em todo lugar, era só a pé. Quantos quilômetros vocês andavam? Daqui lá no Gonçalo, dá 6 quilômetros. 6 quilômetros. E é, sobe e desce, né? O lugar que não é subida é descida. Se na volta, se na ida é descida, na volta é subida, né? Não, mas você desce na... Bom dia, bom dia. Então, vocês nasceram onde? Eu nasci aqui mesmo. O senhor nasceu nesse lugar? Nasci embaixo ali. Ali pra baixo? Mas morava lá no Campete. E quando a minha mãe foi pro terreiro, ele levou na casa do pai dela embaixo. Que sei. Ela veio, sabe, que a Matona levou na casa do pai ali embaixo. Uh-huh. Foi nascido aqui mesmo. Pra sua avó ajudar ela, né? Ajudar de certo. Ela lá, ué. Tá certo. E a senhora nasceu onde? Eu nasci lá na Vida Verde. É aqui em Gonçalves também? Ali na Vida Verde, ali é. Quando vocês viraram pra cá, vocês andavam um pouquinho. Sei. Quando a gente veio pra cá, pro Venâncio, eu tinha 7 anos. 7 anos? 7 anos, é. E daí nós fiquei morando aqui na perto da igreja ali, aqui no bairro do Venâncio. Então vocês se conhecem desde criança? Desde criança. Desde criança. Desde criança, tudo junto, né? Aham. Uhum. E assim, mas e quando que interessou um no outro, como é que foi isso aí? Ah, mas aí o namoro de primeiro era assim meio de longe, né? Uhum. Não era nem negócio de tacar pra mão, nem nada, né? Era tudo de longe, né? E se tivesse assim, vai, passava um olhadinho que ele desse assim da gente, não sabia. Já sabia? Não sabia como é que era. Tá pensando, onde eu morava ali, eu não ia sozinho lá na igreja? Uhum. Ah, só se não ia sozinho? Se a minha mãe não fosse junto, tinha que ir um companheiro junto. Sim. É pertinho ali, onde tem que a cerca viva ali, o senhor vai passar por lá? Sim. O senhor vai conhecer ali. É de onde você entrevistou nós pra cá um pouquinho aqui? Sei, pra... sei. A casona, é da minha avó. A casona é da sua avó, da aquela avó. De pau pique, isso, né? Isso, aquela que é da minha avó. Lá onde tiver fazendo entrevista. Uh-huh. É, eu já conheço lá, né? Eu conheço porque eu fui isso, aquele dia na Carpição. Então, e aquela outra casa pra cá que tem a cerca viva, que é onde a minha mãe morava. Uh-huh. E o que o pai e a mãe sua fazia, o seu Zé Bebiano? O que eles trabalhavam do quê? Trabalhava na roça, é plantar milho, feijão, batata, essas coisas. É o que dava aqui, né? Uhum. E aquela vez não usava adubo. E todo mundo tinha muito menos de porcada, todo mundo tinha o sofá de porco, e tinha um paiol cheio de milho, né? Depois que entrou os agrônomos, aí veio para apanhar adubo, né? Apanhar adubo, depois que ficou mais feio o negócio. Porque agora vamos ter para comer a comida natural, tem que... E a dona, então não estão apoiando adubo, né? Ué, mas quem inventou isso aí? Foi os agrônomos que fez isso aí, né? E manda a costa financeira, porque vem dinheiro, essas coisas. Foi que atrapalhou o povo aí, foi isso aí. Porque de primeiro não tinha isso, não. Não. E essas árvores aí plantavam. Agora não pode arar lá em paz daquele, né? Foi na arava aí, tudo era roça. Esse pinhar que tem aí, tudo foi plantar na costa de milho, ué. Plantando milho. Tem um tio meu e um outro rapazinho, né, criamos.
Esse pinharia, eu fui plantar roça, vocês vão apanhar pinhão na cola. Fazer pinhar, agora não pode cortar, fica aí trancando. Isso, para baixo da porteira, foi essa filha nossa que está aqui. Esse aqui eu fiz a cova, uma menina que está aí. Esse pinhazinho que está aí. Esse aqui que vocês que eu passei dentro. Né? Então, eu fazendo a cova, a menina plantando. Plantando. Tá aí, é uma ideia nossa. É uma ideia. Então, o senhor plantou na cova de milho e aí nasceu os dois juntos? Nasceu o milho junto comigo, uh-huh. O pinhão plantava assim. Mas ainda dava para utilizar a terra mais uns anos, né? Não, até crescer um pouquinho o pinhão. Até crescer um pouquinho, né? Então, mas ia caber, plantava, quando o pinheiro estava mais ou menos numa grossura aí, uns 20 centímetros de grossura, ele já podia cortar para tarugo, não era mesmo? Você lembra disso? O que, que é tarugo? Tarugo, ele falava, não, o pinheiro partia, cortava, e aí falava vender para tarugo, que ia para fazer papel, né? Ah, tarugar é para fazer papel. É, cortar, mas cortar lá de 2 metros, essas coisas. Entendi. Então eles falaram de tarugo. Tarugo, é. Era os pedaços, né? Era o pedaço, não é? Tá certo. E agora não pode cortar mais? Agora aí, não pode, né? Mas por que os depósitos estão cheios de madeira? Vem de longe, velho. Então isso aqui não pode cortar, nós não podemos usar o que nós plantamos. Ô, seu Zé Bebiano, a terra que vocês moravam era do seu pai? É, não? Era. Era da família, então? Era da família. Ainda é? Ainda é da família, porque o que eu comprei dos irmãos, mesmo, mas tem um irmão aí, uh-huh. Que ele já morreu, mas a família dele tem que ir pra lá ali, né? Quanto de terra que tinha? Aqui era 12 arqueiros e um quebrado. Mas era o que? Mineiro ou paulista? Acho que é mineiro. É mineiro? Agora que eu não sei essa resposta. Essa resposta, porque nós estamos na divisa aqui. Então, né? Agora que eu não sei se é mineiro ou se é paulista. O engenheiro que teve medindo aí, não ele, que jeito que a gente tinha que perguntar para saber. Tinha que perguntar para saber. Já fizeram essa resposta para mim. E eu foi, não sabia. Posso, eu não posso responder, porque eu não sei. Não perguntei para o engenheiro agrônomo que veio medir aqui. Tá certo. Eu tenho que perguntar para ele uma vez que ele é mineiro ou paulista. É, ô dona Terezinha. Mas que diferença que tem? Agora eu quero saber. O mineiro é maior. Então, o mineiro acho que é o dobro. É o dobro? É o dobro, é. Então é mais. Então torça para ser o mineiro, que aí o senhor tem mais terra. Ô dona Terezinha, e a senhora, o que o pai e a mãe faziam? Mesma coisa? Mesma coisa. Só que ele tinha um pedaço de, lá mais longe, lá no Bari. Plantava a canavial, tudo. Uhum. Daí ia lá, cortava cana, trazia. E moía no engenho e fazia açúcar. Ah, sua então, família também fazia açúcar, não? Nós aqui fazia. É. Né? Nós fazia. Ah, depois, tá. Engenho de pau, você conhece? Conheço. Então, tá guardado ali, agora debaixo da cadeia. E o outro ah, tá guardado ali? Agora do meu pai era lá na casona. É, lá, do pai era pra lá. Do seu pai era lá. Lá é. Uhum. Tinha um animal que tocava assim e moía a cana, a né? A cana. E nós fazia o açucrão. Uhum. Servia no forno, e aí tinha o gamelãozinho já de bater certinho. Certo. É. E quem que fazia essas tarefas? Era todo mundo? Tudo era... nós, todo mundo da casa. Tudo ajudava. Tudo ajudava, um ajudava uhum. Muito, é. E a casa de vocês era de barro ou era de tijolo? De barro. Nota. É. A nota? É. Não, não, desculpa, não, onde do seu pai e da sua mãe? De barro. É. Coberto de chapéu também, não? Não, não de teia. De teia. Do meu pai também, mesma coisa. Mesma coisa. Não, e tem a casinha que nós criamos aí primeiro, tá ali. Ainda tem? Não, tem o retrato dela. Ah, o retrato, eu quero ver depois, o senhor mostra. Se o senhor tiver retrato antigo também, eu queria ver. Quer ver? Assim, às vezes tem casamento... Viagem para Aparecida tem umas fotos, né? É, eu mostrei. Quando eu casei em janeiro, e nós casamos dia 2 de janeiro, dia 2 de julho, nós fomos para Aparecida. Uh-huh. E nós tiramos foto lá, foi a primeira foto que nós tiramos juntos. Vocês foram do quê? No nosso casamento, não tirou foto. É, que veio de caminhão. De caminhão, né? É. Foi junto com a turma. É. E de a pé daqui lá no Serrano, para pegar o caminhão para ir, ué? De a pé aqui no Serrano, dá o quê? Uns 10 quilômetros, mais, né? Não. Porque aí ia para outro caminho que eu estava passando. Ah, corta caminho. É, tá certo. Para dar a volta, lá para o Rio, você já passou uhum. Lá para cima. Pedra da Balança ali. Sim, a Pedra da Balança, é. Eu queria perguntar, eu pergunto sempre, se tinha na casa de vocês, tinha banheiro? Não. Não tinha? Não, não é só nós. Nessa época ninguém tinha. É banho de bacia. É banho de tomar banho na bacia. Não, mas e para fazer as necessidades? Para capoeira. Vai para capoeira. Mas tinha um lugar certo ou era qualquer lugar? Era qualquer lugar, né? Escolhi, cada um escolhia um canto. Qualquer lugar que era escondido, né? Uh-huh. Isso aí. Esse negócio de banheiro, nem na cidade, não faz muito tempo que apareceu mesmo, né? Não faz, eu né? Eu lembro disso aí. Uh-huh. E na cidade não tinha. Isso aí tá atrás do muro daquele lá. E o banho de banheira que o senhor estava falando? Era banho de bacia, né? De bacia. Era bacia de metal ou era gamela? Não, alguma é de gamela, não. Aqui é de metal. É de metal. Ainda tem o resto dela ali, né? É, sobrou o resto. Tá furada já, né? Tá furada, não presta mais. Não presta mais, a galera tá lá. É de cobre, tem que estar ali. De cobre? Ela é encostada. Chique, hein?
E o sabão, de certo, as mães faziam. Ah, e a de fazia cinza? Na, sabão de cinza. De cinza. Nem soda não tinha. Aham. Uhum. Tirava a cinza, socava a cinza na lata e apanhava pra pingar. De quadra, né? E fazia na. Uhum. É, fazia o sabão. Nossa, eu há muito tempo, eu, meu era só assim. A senhora fez também? Eu? Nossa, foi, mudava aqui. Era uhum. Só assim mesmo. Uhum. E a senhora colocava alguma planta dentro da de quadra pra... Não, a gente forrava só o fundo da lata. Com planta? É, com uma planta. Ali, erva de bicho, uma matinha, pra cinza não varar, né? Pra cinza não varar, é. Não varar, é. Mas não colocava nenhuma planta pra não, ficar melhor? Não, não colocava nada, é só cinza mesmo. Não, que algum botava melão de São Caetano, botava folha de mamão, isso, pra o sabão ficar mais... Pra ficar melhor, mas eu não colocava não. Já não colocava. Eu esse negócio é chamava penha, né? Penha? É, um traz de penha, o outro manda caruço. Já ouvi falar esse nome, penha. Mas... Tem na igreja, ali na casa velha, lá do pé da igreja, tem lá de baixo, lá. Até caiu no rancho lá. Estragou um pouquinho a primeira coisa. E o senhor lembra que colocava isso no sabão? Colocava. Uhum. E quando ficava doente, o que fazia? Quando ficava doente, sabe que nem médico não tinha. Então? Mais remédio de casa. Mais remédio de casa. Benzedor tinha também? Não tinha benzedor, não usei benzedor. Não, mas o pai e a mãe não iam em benzedor, vocês também não? Não, de jeito nenhum. Mas por que vocês não acreditavam? Ah, não, capaz. Não. É só remedinho de casa mesmo. Só remedinho de casa. Não, mas a mãe, eu era dose que tinha, minha mãe tinha. Ah, sua mãe tinha dose? Tinha arsênio, tinha beladona, puxatilho, tinha essas coisas. Esses remédios tudo. Tinha. Minha empatia, né? Aham. Uhum. Tudo tinha, sabia por que era. E esses remédios, assim, de chazinho, ô dona Terezinha? Ah, que era? Ah, chazinho de arcedreira. Aí é tudo hortelã. Hortelã, levante, levante, mesma coisa. É, parente. Poejo, né? Poejo, é. Marcela, que a Marcela me acampou, né? Marcela usava pra quê? Usava assim, que veio pra criança com ataque de dor de barriga, fazia. Uh-huh. Losma, né? Losma. É, isso. E sabugueira usava? Ah, já usava pra sarampo, né? Pra sarampo, isso, é. É isso mesmo. Isso mesmo. É. E usava o safrão pra passar na roda dos olhos pra não... Não arrebentar nos olhos, o safrão. Ah, passava pro sarampo não arrebentar nos olhos? É, passava. Eu lembro disso aqui. Passava a raiz do safrão. Então, o safrão até agora tem, põe na comida hoje. Põe na comida, é. E quer ver, não, passava nos olhos. Olha, esse eu nunca tinha ouvido falar, que legal. Gostei de saber disso aí. E eu gosto das plantas antigas, por isso que eu tô perguntando pra vocês, né? É. Mato chimango, vocês conhecem? Já ouviu falar? Usa também de remédio? Usa também, né? Pra quê? Pra barriga, assim, quando tava ruim da barriga? Mentruz. Mentruz. Nossa. Erva de Santa Maria. É, erva de Santa Maria, nossa. Pra verme, né? Pra remedinho de criança. Pra que era? Pra dor de barriga, pra criança. Pra criança que tá assustada, essas coisas. Uhum. E aquele leite ferrado, vocês já fizeram? Isso, aquele fazia. Fazia? As avós da gente ensinavam pra gente. É, a senhora chegou a fazer, não? Fazia pras crianças, né? Pesava daí e fazia. É só ralava o chifre que tinha que ralar, não? É, ralava o chifre. Um é chifre de carneiro. Chifre de carneiro. É isso mesmo. Que legal. Quanta planta, né? É algum desses remédios vocês usam hoje ainda, não? Mas agora tá acabando tudo, né? O quê? É. Não tem esses remédios, mãe? É, o pessoal não pode, fica só atrás de remédio. Mas então, por isso que eu tô fazendo esses vídeos, que eu gosto de... Pra lembrar as pessoas que existe isso. E agora, quando a gente tá podendo dar no mato, a gente não deixa apertar, mas agora... Ficar te dado problema na perna, de variz na perna. Ah, vocês cultivavam por isso? Ferida, que, tá, entendi. Nem as minhas flores, eu não tô cuidando mais. Mas a senhora também tá com problema na perna? Duas pernas. O senhor tem um problema no joelho, né? O Everton falou. Eu tenho problema de ferida aberta na perna. Tá. Mas é diabetes, não? Não. Não é. Até que eu coloquei a meia, mas não parecia faixa ali. Ah, tá. A faixa amarrada. Pra não aparecer, mas... Eu saio com a perna amarrada. Eu não vou filmar, não. Mas ela já fez tratamento, ela naquela... É bike? Agora já tá bem, mas a gente já teve bem doente. Mas agora, graças a Deus, agora tá bem melhor. Mas vocês tomam remédio de pressão, toma, essas coisas? Toma. Toma todo dia. O que mais? Diabetes? Diabetes não tem diabetes. Não tem diabetes. A equipe da saúde vem aqui fazer visita. Ah, vem? Vem todo mês. Todo mês vem. Todo mês eles vêm atender aí. Uh-huh. E pra nós não precisa ir lá. Eles vêm aqui. Que bom, né? Eles vêm aqui. E até o dia que eles vêm, eles já mostram aqui. Uh-huh. A mocinha deles aqui. Ah, que legal.
E como é que é o dia a dia de vocês, seu Zé e a dona Terezinha? Vocês acordam que hora? Ah, isso aí não tem hora, de madrugada não tem acordada. Agora não tiro leite, que é um jeito que tá tirando, mas antes é cedo, cedinho, tava tirando leite, né? Faz quantos anos que o senhor parou de tirar leite? Não, quantos anos, faz quantos meses? É agora. Quantos meses? Foi agora. Nossa, foi de pouco. É desse agora que ele não tá tirando. Eu acho que tá fazendo 60 dias. Essa vaca que surtou aí. O 90 dias, né? É seu filho que tá tirando? Não, genro. Seu genro. É o pai do eu aí. Ah, é o pai dele, tá. É genro nosso. Quantas vacas o senhor tá aí? Ah, agora tem duas no via, por causa que ele tá tirando no via. Tá que novilha não é que nem a vaca mais velha que amansa. Tem que amansar ela. É, a novilha então, é mais rebelde, né? É rebelde, então ele tá amansando. Ele tá amansando. As outras estavam soltas aí, soltando o pato. Aham. Vocês faz o que com o leite? Queijo? Faz queijo. Faz queijo. Faz gasto seus aqui, né? Requeijão. Requeijão, doce de leite. A senhora sabe fazer requeijão? A gente faz. Aquele que fica molinho ou aquele de prato, durinho? Aquele mais... Conforme o jeito do leite, é o jeito que fica. É o jeito que fica, Se o leite for bom, normal, o requeijão fica bom. E se for leite já fervido, essas coisas, o requeijão não fica bom. Sei. Até ontem mesmo eu fiz um ali, mas não ficou muito bom não, porque o leite é fervido. Então, agora que o senhor não tá tirando leite, o que, que o senhor faz, então? Eu estou ficando à toa. À toa? Não, mas eu duvido. Nada. Eu sei que o senhor tem galinha aí. Não, a galinha trata já. Então, trata a galinha. Vai no pomar para dar uma olhada, ver se... Na horta. Na horta. Aí o pomar tá aí tudo que você vem roda a casa, aí é pomar, é fruta. Mas e quem que cuida da horta? Da horta é eu. Ele mesmo. O senhor pega na enxada e tira os matos e tudo? Ele. Olha que beleza. Antes de começar a doer muito, eu tava roçando pasto aí. Aham. Uhum. Roça pasto ainda? Oi. O serviço de gente da roça é isso mesmo. Ah, eu só acredito se o senhor mostrar a foice sua. Depois eu vou mostrar. Depois o senhor mostra pra mim. Vou mostrar a foice e mostrar a enxada. E dá uma roçadinha assim pra ver. Eu sei de cortar de machado, sei de fazer tudo. Né? Que legal. Isso aí não adianta. Olha, parabéns, viu? Serrar. Serra um em cima, outro embaixo, eu sabia fazer. Traçador? Não, traçador é outra coisa. Só corta atravessado, né? É a serra. Agora serra pra serrar. Vou continuar o dia inteiro. Vai o dia inteiro, né? Essa madeira das portas dessa casa, tudo foi serrado na serra. Foi serrado na serra. Um em cima, outro embaixo. E o senhor ajudou a serrar? Vai. Mas eu tô vendo que a sua casa, ela tem essas janelas antigas, não tem forro. Não. E aqui é frio pra burro, né? Mais frio pra lá, aqui é mais quente. Aqui pra lá é mais frio da bandeira. Pra virado pra lá. Ah, porque aqui bate mais sol. Sol já tá na. Aqui já. É face norte. Aqui tinha um bananá, tinha animais, soltei, não posso dizer lá, soltei gado. Ah. Aqui pra baixo já tá banana. Não tinha. Tinha um canavial, ainda tem uns pés de cana ali ainda. Entrou essa porcada aí e comeram tudo. Comeram esse tudo, porco tudo. Do mato? Ah, savaria aí não tem jeito. É. Mas diz que tá podendo caçar agora eles, né? É, podendo caçar, mas que não libera o povo caçar de arma, né? Caçar com fisga. Ah, tem que caçar com fisga, né? É, isso aí não, tem que chegar lá perto aí, e pra chegar lá perto é quando ele, o cachorro alcança aí, que ele para, né? É. Mas no contrário, vai... Como é que alcança, né? Como é que alcança, né? É. Ele tem que ficar correndo a vida inteira em cima. Uh-huh. E a senhora, dona Terezinha, como que é o seu dia? O dia é cuidar da casa mesmo, fazer almoço, uma cozinha. A senhora cozinha, então? Lava roupa. Na máquina, né? Não, eu na máquina pra mim é só pra torcer. Lavar, eu lavava lá. Lá, lá no Ribeirão? Era da batida na tábua. Ah. Agora não, agora eu esfrego ali e ponho lá na grama, o dia que eu fazia. Sei. E esquentar, depois põe eu terminar. A senhora... Como esquentar a roupa, você tá falando? É, no sol. No sol. Ah, o sol, claro, é ele que ajuda a limpar. Aham, é verdade. Isso. A senhora usa aquele anil, aquele... Não, eu não uso nada. Nunca usou? Só sabão. Só sabão. Sabão. Sabão que a gente faz mesmo. Ah, agora, a senhora faz sabão. Só que agora, agora as filhas que estão fazendo por causa do tomar remédio, eu não posso mexer com ele. Com a soda, né? É, não. A médica avisou que não é pra mexer com essas coisas, não. Uhum. Então agora as filhas que estão fazendo. É. Então, e vocês? Vocês já moraram na cidade? Sempre na rua? Não, nunca morei. Não, eu morei sim. Morou? Em 46. Em 1946? Por quê? Em 47. Meu pai estava em tratamento, comprou uma casa no Campo Jordão, foi para lá. Ah, tratamento da tuberculose? Não era, enganaram, ele falou que ele precisava ir para lá, não tinha nada, não tinha nada. Ele não tinha nada? Nunca sofreu tuberculose. Ele estava sofrendo, era problema no coração. E escola, vocês foram na escola ou não? Eu, Mobral. Ela tem escola. Eu fui na escola. De pequena a senhora foi na escola? Eu fui em Mobral. Ali no bairro mesmo. Aham. E o senhor aprendeu de adulto depois? De adulto. Aham. E aprendeu a ler, escrever, fazer conta? Já sabia fazer conta, né? Porque na roça todo mundo sabe fazer conta, sabe, né? Sabe, né? É. O pai e a mãe ensinavam, né? Ensinava, né?
Legal. E, mas então, por que, que vocês nunca quiseram morar na cidade? Por quê? Eu não gosto. Eu não gosto da cidade. Não gosto? Eu mesmo... Olha, na cidade é meio que eu tô pensando no chiqueiro, né? Sai pra sair, tem que trancar o portão na beira da rua. Entra pra dentro, tem que trancar. Aqui não, você fica aberto, pode largar a casa aberta e andar. 50 dias lá em São José, quando eu tô também da perna, aí eu tô... Não via a hora de voltar. Não via mesmo. Mas na casa do filho, né, tem filho que mora lá. Aham. Sai pra porta, tem que trancar o portão. Né? Entra pra dentro, tem que trancar o portão. É muito chato isso, né? Não é chato, é que se não fizer isso, os outros entram lá pra roubar, matar a pessoa. Né? Uh-huh. Que nem aqui não, aí tá aberto aí, né? Quem que vai chegar? Ninguém não bota numa casa do outro. É. Aqui, ó, quando eu cheguei, não pega o sinal do meu celular, porque eu sou da operadora Claro. E aqui só pega Vivo. Daí um senhor começou a conversar comigo na rua, ele perguntou, começou a conversar. Ele falou, ah, então usa o meu telefone. Eu falei, ah, mas posso usar? Pode, por favor. Ele falou assim, eu não sei usar o meu telefone, porque eu só atendo ligação. Mas você pode usar. Aí eu fiquei 10 minutos para entender o telefone, para falar com o Everton, né, que eu já tinha chegado, né? Mas onde você estava? Eu estava no portal da cidade ali. Ah, em cima lá? Tinha acabado de chegar, é. Agora, daqui no portal, quando eu tinha perna boa, saí daqui 8 horas, pegar onde lá no portal, 8 horas, 8 e meia. Meia hora o senhor descia? Correndo daqui, ué. O senhor ia meio correndo, né? É correndo, ué. Com meio do passo que vai lá no portal. Aham. Uhum. Vocês nunca moraram na cidade, então o senhor sempre tirou leite, o senhor sempre mexeu com lavoura? Com lavoura, com burro, com isso aí, tudo mexi. Tropa não? Tropa, sim. Tropa? Tocar 5 burros sozinha. Tinha feira, tinha aí. Tem feira, tem tudo, apanhava e eu puxava, ué. Mas levava onde? Levava no Gonçalo pra ir pro Ceasa. Pra ir pro Ceasa de São Paulo? É. Ah. E pera velho, aqueles matam ali, tudo é pera velho. Eu vi viagem, quando chegava ele aqui. Ele tinha uma viagem, levava e eu ficava cuidando daquela outra, quando chegava outra, e os jacá pra levar, quem que, os balaios? Quem... Ah, esse é outro que fazia. Outra pessoa fazia, não era vocês não, meu né? Meu pai fazia. Pai dela fazia. Seu pai fazia? Eu não fazia. Meu pai fazia. Do que era? De Taquara. De Taquara, normal, né? Fazia Taquara do mato, Taquara bambu, né? Eu ajudava ele a trazer as Taquara, quando ele fazia. Eu ajudava ele a levantar, a hora que ele levantou o jacá, eu ajudava. Porque do mato tem duas coisas de Taquara, do mato, né? Tem essa um que é Taquara Lisa que fala, e tem a outra que... Eu chamo Taquara Sul, tem outra Taquara Poca, não sei se vocês conhecem esse nome. Taquara Poca é que eles fazem para o jacá, a Taquara é mais macia, né? É mais macia que tem. Tem um ninho de galinha ali que levou um rapaz feito Taquara Poca, mas não novo. Aqui não tem, aqui tem que nesse mato para ele, aqui tem Taquara Lisa, mas tem uma época ela seca, né? Aí Vem a brota. E o que, que vocês comiam quando vocês eram criança, de criança? Pão, de certo, não tinha, né? Mas fazia em casa. Mas fazia? Assim eu fazia em casa. Mas fazia pão de nossa, trigo? De fubá. Ah, de fubá. De munho. De munho. Tinha munho. Tinha munho aqui. Tinha munho aí. Acabou barco, tudo nesse bairro. Antes muito de terminar pão. Aquele fubá, a gente tinha um mijolo aqui, ué. Sei. Fazia farinha ali, ué. Tinha um mijolo pra baixo ali, na casa do vizinho ali. E depois foi pra São José. Agora de lá, quando a gente deixa em casa, a gente fazia o fubá, levava o fubá no munho pra moer. Uh-huh. E antes de terminar aquilo lá, nós arrumava. Era não comprar pra gente trigo. Mas era salgado isso que vocês faziam com fubá? Não, era doce. Não, fazia doce, fazia salgado também. Fazia os dois. Mas não era tipo de uma broa assim, não? Isso, é. Fazia broa, fazia bolo. Fazia bolo, bolo, fazia né? O bolo no forninho. Aham. Uh-huh. Na panela, fazendo na panela. Com a brasa. Cuscuz, né? Cuscuz? É. Como que era esse cuscuz, seu Zé Bebê? É, assim, eles faziam uma panela de barro, mas só que era furado, né? Sim. E pedia de purinho, que nem esse. Ralo, coisa que tem esse corredor que tem agora. Sei, sei. E aí ponhava, fazia o trato do cuscuz, né? Aí ponhava no fogão pra fazer tampar, não é mesmo assim, não? Mas botava o fubá molhado em cima, é isso? É, mandava dele. Temperava. Ah, que legal, olha só. E carne, o que, que vocês comiam? Ah, isso era carne de porco, carne de galinha. Que engordava muito pouco. Porco de vaca também, matava também. Vez em quando? Aqui matava, de porco, né, casando? A hora que ia matar um porco, tinha lata cheia de gordura, cheia de carne, varal de linguiça e no fumeiro. Ali onde você está falando, ali o pai de porco, ali. Porque não era aqui nessa casa, era na casa do o pai de porco era para lá ali. Tinha um pastão de porco ali. Tinha ali. E aí veio o derradeiro, veio esse ingigência para não ter porco, para não ir na água, né? E agora que já avalia, fica pulsando todas as águas. O que mesmo vai fazer agora?
É. E agora como é que eles vão fazer? E agora é outra pergunta que vem aí, né? É, porque é também porco, né? É porco, é. E fica puxando aí. E a galinha também, grava assim de galinha, né? Mas o seu Zé Bibiano não pode ter porco? Não, mas gengibre, você pode ter porco, tem que ir na água, não por tem. Por causa do mesmo. Leite? Hã? É por causa da sujeira do porco. Não, porco, né? Não, mas, mas eu vejo todo mundo criando porco aí, não estou entendendo por que, que não pode. Mas aqui pra nós fica exigindo que é pá de porco na beira da água. Ah, não pode ser na beira da água porque não, vai. Porque... vai para água. É só para deixar para esse povo criar os porcadas lá. Entendi. Para os grandes empresários, né? É, eu também criar. Acho isso, aí, com certeza. Os pequenos não pode. Você sabe que os porco de grande, aqueles porcos, a carne não é igual a esses um. Não. Caipira. Não presta aquilo lá. Daí tem uma fila, né? Ribeirinho cria porco lá, mas. É. Você vai, diz que mata um capaz daqueles, vê a carne tudo diferente, a gordura. É diferente, tudo é. Diferente. A carne é fina, é igual a esses outros, tudo é carne grossa, né? É. Eu podia comer a gordura, que não fazia mal, porque não tinha os mitos, vinha normal, né? Não tinha veneno, não tinha nada, né? É. Agora hoje nem tá. O frango que a gente come aqui não é bom. Uh-huh. Porque tá o mito estrangeiro, o mito tá tudo envenenado. É. Pois até, é. Até para esperar o frango, eu falo para ele, tá diferente o cheiro. É diferente, né? Diferente, é. Até o frango caipira mesmo? Tá diferente? Vampiro, o frango caipira mesmo. Por causa da comida, o né? É diferente. Uh-huh. Tá ali, ó, não planta, tem que comprar, né? As galinhas com o pintinho lá, né? Legal. Oh, gente, eu queria assim que vocês mostrassem a casa de vocês. Pode ser? Pode. Tá arrumada? Não sei se tá bem em ordem. E depois o seu Zé, a gente mandava lá no pomar mostrar as galinhas. Pode ser? Pode. Pode ser? Vamos lá. Vai quem vai café. Primeiro? Vai tomar café primeiro, né? Vamos tomar café primeiro? Então vamos tomar café primeiro. Vamos tomar café primeiro, né? Vamos. Mas se quiser passar por dentro da casa já aqui para sair lá no café. Tá, eu não tô com pressa não, viu gente? Não. Então eu tô com bastante não. Tempo, é. Mas eu tá sem o seu café ainda, né? Não, eu tomo café. Eu já tomei, mas eu é porque eu vim de São José. Com licença. Vou mostrar a casa. Boa tarde. Pode acender a luz, não? Pode. Aí dá para iluminar melhor, né? Cadê a dona Terezinha? Aqui. Ô, dona Terezinha, você só falou que faz oração todo dia, né? Faz oração. A senhora faz no quarto de manhã ou faz aqui? Faz aqui. Tem um banquinho ali, a gente senta. Ah, a senhora senta ali. O Zé senta aqui. Ah, vocês fazem junto a oração? Junto. Ah, que bonito, que legal. E se tiver a família, tiver aqui também, tudo junto aqui. Todo mundo. Porque cada dia tá vindo um dormir aqui. Aham. Não estão querendo deixar a criançadinha ficar sozinha? Não quer deixar vocês ficar sozinha? Não tá querendo deixar? Tá certo. É. Nossa, e os quadros que tem na parede? São Sebastião. Esse aqui é a mais antiga. Que é o que é? Esse é a Nossa Senhora, que nós temos o anjo da guarda, que nós temos da Aparecida. Uh-huh. E o coração de Jesus e o coração de Maria. Uh-huh. No ano que nós casamos. Olha o telefone. Ele está atendendo. Já falou já? Já falou. Olha, esses quartinhos são muito gostosos, não são, gente? Olha só que gostoso. Olha só. Isso aqui é quarto de quando vem pessoa aqui, no, os filhos, os filhos? É a quarto dos dois homens. Dos dois homens. Aí, casaram agora. Agora eu queria saber uma coisa de vocês. Aqui é muito frio. Por que vocês nunca botaram forro? Não, mas... Ah, mas sim, vai ficar mais... Mais arejado? Mais arejado, melhor, não abafa muito. E no frio vocês botam blusa, então? Não é muito, já acostumado. Um cobertor pronto. É. Agora a blusa, se estiver fazendo frio, eu já tenho que usar mesmo, por causa da minha circulação. Uhum. É, isso. Mas não faz falta o forro, então? Não, faz falta não. Não, um que faz falta, assim, pra limpeza, né? Pra limpeza faz falta. Assim, pra limpeza, porque suja mais, assim, suja né? Suja mais, porque daí vai... É verdade. Tendo forro é mais favorável pra limpeza. Ô, seu Zé, antigamente a telha era outra, não era? O senhor trocou, não trocou? Essa aqui é mais nova, né? Não, mas quando fez essa aqui, a outra casinha que era lá, pequenininha. Lá, a casinha lá. Essa que o senhor falou. Aí o senhor veio que eu queria criançada nesses quatro fundos aqui, ué. Nossa, foi essa casa primeiro. Dois quartos, uma sala e cozinha. Que vocês foram morar. Isso. É. E tinha escada de lado a lado, deixa eu ver. Aham. E quem construiu essa casinha? Foi vocês, não? É. Foi nós que construímos, mas foi o Carapina é outro, que é de barro, né? Foi outra pessoa que fez? Aham. Uhum. E essa aqui e sabe que dia que ela foi? Sabe que dia que essa casinha foi barreada? Não. O dia que a Rádio Paraíso foi no ar. Ah, é? Dia 8 de maio.
Então você estava com o rádio lá escutando e barreando? Não, não estava escutando. Só lembrou a data, falar, né? Que era, e foi no mesmo dia que foi barreando. Uhum. É. E essa outra casa bonita? Essa aí é a casa da minha avó. Ela é na perna da igreja. Essa aqui é perto da igreja, né? Essa está igualzinha ainda, né? Ah. E o quarto de vocês é esse aqui? Não, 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 não vai. Ali, pode entrar? Aí tem quarto das visitas aí. Ah, aqui é das visitas. Aí, aqui é o quarto que a moçaiada dormia. A moçaiada dormia. As mulheres? É, as mulheres. É, mulher. Aquele outro era dos meninos, né? Que aqui é das mulheres. Aqui é das mulheres. Aham. Eu tenho um chapéu igual a esse, só que eu esqueci na casa de uma pessoa. Não, eu tenho outro chapéu aí. Mas não é esse que não, né? Não, não é. Não é. Ai, que gostoso. Gente, olha como é gostoso o quartinho na roça, né? Aí, do guarda-roupa. A janelinha, as fotos, né? Aí, meu pai é primeiro aí, ué. Seu pai é esse primeiro aqui? É, é o primeiro. Vou ver se eu consigo. Tem outro chapéu meu de... Esse aqui é o pai, então? É. Como que era o nome do seu pai? Bebiano Venâncio da Costa. Bebiano Venâncio da Costa. E, aqui, e esse outro? Quem que é essas fotos? Esse é eu com ela. Ah, é vocês do casamento? Não, primeiro a gente já tirou. Primeira foto a gente tirou no ano que nós casamos. No ano que nós casamos, eu acabei de tirar uma foto do casamento. Olha. Foi de janeiro e foi dia 2. Ô, seu Zé. Eu tô vendo que o senhor tá tudo arrumado, mas o senhor tá de sandália baiana. Yeah. O senhor tá com camisa pra dentro da calça, com cinto bonitinho. Aí eu fiquei pensando, quando que o senhor botou o primeiro calçado no pé? E você vai, agora eu falo pra você. Eu tinha 14 anos. 14 anos? Comprei uma pneumonia e não podia andar de carro. Foi pneumonia. Por causa de doença, então? Foi pra você andar calçado. Mas não. Era carta curta e pé no chão, eu infesto tudo pé no chão, hein? Com 14 anos? Ah, 14 anos. Com 14 anos você andava de calça curta, hein? Eu não andava, calçava só quando era infesto, que ponia calçado no pé, não. E foi que eu ponia calçado no pé que não deu certo. Quando eu andava descalço, andava aí, pisava, nunca machuquei o pé nem nada. Foi que estava calçado, estrepei o pé 3 vezes. Ah, é? Porque... Aí eu comprei no calçado, né? É. Carregado, trepava a perna meio no soco. E mas... Qual que era o calçado que você usou a primeira sapatão vez? Sapatão daquele ali, ó. Daquele ali, ó. É esse tipo aqui, né? Vou mostrar para as pessoas o que é um sapatão. Porque tem muita gente. Fala de botina sabe. Agora. Agora você pode trocar o nome, né? Fala botina, né? Fala botina, né? Mas você se chamava de sapatão. É, sapatão. O senhor lembra do sapatão que era prego de madeira? Não. Lembro. Lembra? Prego de madeira, prego de bambu, né? Prego de bambu. Então. Olha. E a sola era de couro mesmo, ainda ferrava, põe uns cravos para mandar escorregar, isso, isso mesmo. Isso, eu lembro. É isso e agora não tem, é só lá prática, vai pôr cravo, não vai parar mais não. Agora tudo daqui para andar, corri no meio do pasto, estava tão cravado. E não tinha luz na casa de vocês, né? Quando vocês é, aqui. Aqui foi muito. Sabe que nem comprava? Era só o sal e a querosena. Uh-huh. E a roupa comprava umas peças para fazer. Comprava o quê? Daí a gente tinha que pôr peça... na lamparina, né? Lá, a verga não tem consumido com a lamparina, né? Meu, deixado. É. Devia ter deixado. Não, depois usamos lampião de gás, mas estava... É, lampião aqui, né? De a gás. Gás, mas lampião grande, né? Bujão grande. E tá aí ela guardando, sei onde está essa andeira aí. E o senhor, vocês tinham rádio ou não? Rádio a pia. Tinha? Tinha, rádio a pia. E escutava o quê na rádio? Escutava... É, naquela vez é Bete, essas coisas tudo, né, pro meio, né? E escutava notícia também, não? Dava notícia, isso aí, escutava notícia. A notícia era boa, né? A notícia antigamente era boa? Antigamente era boa. Agora sou morte? É. Não, mas fala como que eram as notícias não, antigamente. Não, era boa, que dava preço das coisas, dava as coisas de mantimento, uh-huh. De jeito que, onde é que era a cidade, que era. Agora só atropelamento, só que... Aí eu não gosto nem. Eu já nem tive televisão. Então, isso que eu ia perguntar. Vocês assistem televisão ainda ou não? Acesso sim. É? Acesso, mas eu não fico sentado ali, não. Acesso é programa mas... religioso, né? Ah, de... Rede Vida, Século XXI... Aparecida. Aparecida e... Lá, Cachoeira Paulista, né? Outras coisas vocês não veem? É, eu vejo sim, jornal, essas coisas, eu gosto desse tipo a ver. É? Mas por que o senhor quer saber as coisas que estão acontecendo? Eu vou saber o que está o país nosso. Né? Mas o senhor não sai daqui, por que o senhor quer saber? É, eu quero saber, porque né? Por causa dele não sair, o outro fica contando, não sei, eu estou escutando. Ah, não precisa ele contar para mim, que eu já também já sei. Tá bom. Você né? Já está sabendo pela televisão. Então, né? Mas o senhor acredita nas coisas que eles falam lá? É. Acreditar, eu nem porque estão roubando, não estão desenvolvendo dinheiro, acreditar, tem que desenvolver o dinheiro para trás, né? Ah.
desenvolver dinheiro para trás. Ah, tinha que falar com a imprensa, as coisas, tudo, mas o que é bom desmordir para trás não volta. É, tá certo. Vamos mostrar o resto da casa, então? Então vai, então, para trás, vai. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá. A casa, também? A casa é grande. Banheiro. Se vocês puderem mostrar, é, vamos mostrar, ué. Se a senhora não tem vergonha de mostrar a sua casa? Aí. Um pouquinho, né? Vamos lá. Um pouquinho, né? Ah, meu, banheiro chique, olha lá. Nossa, olha. Aqui, ó. Vamos acender a luz. Pronto. Não, é bem... Ó, banheiro tem forro, né, gente? Ah, agora sim. Pra tomar banho tem que ser um quentinho, né? Deixa aberto aqui, Dante? Pode deixar? Entra aí. Não, se tiver alguém, não. Deixa. Entra lá. Vai lá. Ai, que gostosinho esse quarto, olha lá. Pode acender, pode acender. Olha que gostoso, gente. Olha assim. O altar tá lá, ué. Ah, tem outro altar. Não tá bem arrumadinho. Aham. Que bonitinho. Quando tem, é, na época do Natal, a senhora monta o presépio? Monta o presépio, sim. É? É, já no primeira semana. Primeira semana. Primeira semana, já junto. Primeira semana de dezembro? Primeira semana do advento. Aham. Uh-huh. É. E a senhora já viu Folia de Reis? Conhece? Conheço. Mas vem, passa aqui, não? Não. De primeiro passava. De primeiro passava. Tem a congada aí no Martim, aí que vem pro Monsanto. Ah, a congada do Martim. Tem a congada aí. É Folia de Reis, é bonito. É bonito. Nossa, a congada também é bonita. É bonito também, né? Mas a Folia de Reis, vocês lembram? Tinha palhaço, aquele marum que ficava fantasiado, não? Não, que passava aqui, não. Não. Cantando. Só cantando. Só cantando. E Folia do Divino, tinha festa? Tinha também. Tinha também? Festa do Divino. Uma caixa, ele apontava batendo caixa. Ele vinha esmolar aqui? Esmolar, ficava cantando, acabou tudo isso aí, né? Mas onde que era a festa que tinha do Divino? Ah, mas vinha de longe aí, né? Vinha de longe? Não era daqui do Bavendo, Juncal, essa banda. Ah, vinha de outras bandas lá. E vocês iam nas festas ou não? Ia. Ia? Mas não perdia nada de festa? Não perdia? Tá no cargueiro? É burro, velho, pra estar dentro do cargueiro, quando são é cargueiro, né? E quando podia carregar, era um no braço, o outro segurando aqui na saia, o outro carregando, outra hora a cavalo, né? Um carregando aqui na e outro atrás. Vai pra festa. Vamos pra festa, não perdi pra festa. Não, é legal. Vamos lá pra outra parte? Vamos. Pode pagar aqui, né? Manda um... Ó, eu comi o seu requeijão, não tava ruim, não. Mas não dá, não. A senhora tá falou normal. Que não deu certo, mas tava bom. Mas não dá normal. Olha lá, tem alguém que gostou também, lá. Vamos lá, vai lá. O que que é lá? É o quarto de vocês? É. Ah, não, é outro banheiro, outro banheiro. É essa pertinha. Esse banheiro é mais quentinho, né? Não, por causa do fogão de lenha, né? É. Ele é mais quente, né? Fogo, né? E vocês usam a água da serpentina, do fogão de lenha? Eu uso a água pra lavar o louço, tudo isso daqui, né? Aí é bom. Vou filmar a cozinha de novo. Vai lá, na cozinha vem um almoço daí. Porque vai. Já tem mais coisa aqui, né? Quando eu vim aquela hora, não tinha. Ah, essa batata. Eu pensei que era mandioca. Batata? O que vai sair de almoço aí hoje? Ah, tem um forno. Que belezinha. Você faz linguiça no forno? Sim. Como é que você coloca água aí? O que, que é óleo? Não, pinguei um pouquinho de óleo e... Um pouquinho de óleo. Fica lá. E essa linguiça é do quê? Ixi, tem problema da poeira, porque foi... Você não sabe? Não sei, não. E o que mais que vai ter hoje de almoço? Arroz, feijão, batata no forno. Legal. E a linguiça? Linguiça, macarrão. Nossa. Salada hoje... de cenoura. Aham. Chuchu. E os... As verduras. Verdura, maravilha. Muito bom. Muito legal. Então, vocês usam os dois fogões, né? Os dois. Porque, e a senhora no dia a dia, dona Terezinha, a senhora usa os dois, usa só esse? Como que não, é? Não, eu uso pra começar aqui, o baile é só lá. Feijão, tudo cozinho, tudo lá. As coisas que demoram mais é lá no, na lenha, é, né? Eu não deixo aqui, porque deixar aqui é difícil estar olhando. Uh-huh. Lá é mais fácil. Lá é mais fácil, é. Feijão, a gente calcula o tempo da lenha isso, e pronto, é. Né? É, não tem perigo de queimar, coloca não... o arroz lá, quando vê tá pois prontinho. É assim que eu faço. É. Quando eu faço o meu café da manhã, eu já preparo o almoço junto. É, então. E aí já num fogo só, né? Aqui, porque né, tá só nós aqui, eu e o Zé, que nem agora nós almoçamos, eu arrumo a cozinha e tiro as vazias, o resto da comida na marmitinha, tem as marmitinhas certinho. Na hora que vai acender fogo, esquentar água, tomar banho aqui, já coloco tudo em cima do fogão lá, vai jantar tudo quentinho. E quem é que lenha para a senhora, dona Terezinha? Aqui, o Zé corta a lenha ali e puxa no trator.
Ah, é? É, o de vermelho carregar nas costas. O Zé? O Zé é seu marido, você está falando? É, ele... é. Mas agora tá arrumando. E ele que cortava, agora tá eu que corta. Mas... O marido dela mesmo que ajuda. Sei, e a lenha suas é galho de pinheiro? É, galho de pinheiro seco, cata a lenha, cai. Aqui tem muito, né? Tem bastante. Lenha? Nossa, eucalipto também. Eucalipto também tem, o galho de calipto. É que eucalipto é uma lenha mais forte, né? É, tem bastante. Mais. E primeiro eu carregava, eu fazia que a viajona de lenha amarrava em três barreiras, lá e no meio, e aqui, põe o rodinho aqui e trazia aqui no pano. A senhora amarrava com o quê? Com pano ou com cipó? Corda. Com corda. Com cordinha, outra hora com embira boa, né? Embira boa. Eu levava o almoço lá, deixava eles almoçando, fumava uma viagem de lenha e trazia, e que deixava as crianças pequenas ali, aquele, quando era no começo, né? E deixava as crianças ali, e levava lá e trazia a lenha, e até os trabalhos de almoçar. Os trabalhos de almoçar, eu ia lá, pegava as lozinhas e vinha embora. Vou levar o café outra vez de novo. Ô, dona Terezinha, eu esqueci de perguntar, a senhora teve seus filhos com parteira ou não? Não, graças a Deus. Todos eles já foram? Ah, com parteira sim. É? É, não, mas fora aqui não, é aqui em casa. Foi tudo aqui? Tudo em casa. Ah, bom. Tudo em casa. E quantos filhos que a senhora teve? 14. 14 filhos? É. Todos foi aqui? Tudo foi aqui. Todos parto normal? Normal, graças a Deus. É? Tudo. E a senhora fez dieta, tudo certinho, não? A dieta fazia, né? Porque, nossa, a dieta fazia de primeiro, não é que nem agora, não. Nossa, as avós, as mães da gente davam uma dieta pra gente muito, muito gostosa, viu? E respeitava os 40 dias, 41? Respeitava tudo certinho, nossa, gente. E aquela coisa de não sair do quarto? Quantos dias que a senhora ficava lá dentro do quarto? Não, meu, quando eu podia andar, eu já saía do quarto. A senhora não respeitava isso, então? Não, 3 dias eu já Três dias andando. Já ia. É. E a outra, e quando vinha gente de fora, podia entrar no quarto? Podia entrar, tudo, podia. Recebia tudo lá. Se a criança estivesse dormindo e ela vê, se não tivesse, já estava no braço ele mostrando aqui. Porque tem lugar que não deixa as crianças, não. Gente de fora entrar, né? É. Tem que passar em cima do fogão de lenha, uma coisa não, assim, né? Não, mas não tinha nada. Não, não seguiu isso não, né? Não, não tinha nada disso, não. E o umbigo? Graças a Deus, cresceu tudo. Cresceu tudo bem. Cresceu. E o umbigo das crianças? Eu dei certinho. Nossa, chegava o dia, a época de cortar, cortava tudo certinho. Caía. Mas enterrava algum lugar, não? Tinha um lugar certinho de enterrar, né? Por que enterrava certo? Não sei, se não podia largar aqui pra ali, né? Certo, por isso que o povo tá ruim agora, né? Porque agora, de qualquer jeito, né? Eu já falei. Na roseira, diz que é bom que dá uma... É? Apanhar no pé da roseira. Então, diz que as mulheres botavam no pé da roseira. E o homem no pé da porteira, não era isso? E olha bem... Que é apanhar no pé de flor. De flor. É. O que os mais velhos falavam, hoje eu tô vendo. Eles falavam, olha, tem que ter cuidado aqui, o lugarzinho certinho de colocar. Porque daí a pessoa cresce normal, certinho. O que deixa pra aqui e pra ali, a pessoa fica desnorteada. Desnorteada. E olha o que tá acontecendo. Uhum. É isso aí, né, meu? É, acontece isso aí. Aqui é de lado. Ó, o primeiro eu queria que você mostrasse essas galinhas. Depois o mangueiro. Dá pra nós ir assim, de pé, não? Não precisa colocar bota. Dá até sentado. Até sentado? Então tá fácil. Isso aqui é o pasto, então? Olha a vaca. Tem 3 vacas aqui. Vou botar pra lá. O senhor dá um farelinho pra ela, um capim? Não, eu não dou nada, não. E o capim é esse aí. É pasto? Pasto. E a raça das vacas sua, qual que é? Não tem raça. Sem raça? Sem raça. O que arrasta mais é o couro. Nossa, mas que vista bonita que tem aqui, hein, gente? O povo já tentou o senhor com o dinheiro aqui para vir comprar, seu ou não? Tentar, tenta, mas não vou vender, né? Tentar, tenta, né? É a hora que eu morrer, o filho vai vender. É? Não sei se é tudo, mas uma parte vai vender, você vai ver. Você tem certeza? Tenho. Eu, antes de chegar no cemitério, já estão falando de vender. Antes de chegar no cemitério, você está falando. Ô, seu Zé, aqui o senhor acha cobra de vez em quando ou não? Muito difícil. Difícil. Esse aqui é ameixa, você conhece, né? Essa eu conheço, a ameixa, é. É ameixa amarela. E aquela bananeira, você conhece? Que ela é de flor, né? Nossa, aquela bananeira, eu não conheço. É, deixa deixa ele lá perto. É só flor que ela dá? Flor. Nossa, que bonita ela. Olha.
Ô seu Zé, aquela bananeira de flor, onde você arrumou aquilo? Muda? Aquilo é muda, o cara me arrumou. Lá no ar do portal, no Gonçalo, o cara tinha um... É um viveiro? Uma oficina pra lá. Mas não é viveiro, então, de vender? Não, ele tinha lá no mato, eu vi lá. Eu falei, chamar a Paulo. Ele falou, leva ele, tu duas mudas, a outra morreu, ficou só aquela. Mas ela é tosséria igual a bananeira? Tosséria, sim. E aqui o pinhão já vai começar daqui a pouco, daqui não é? Daqui a pouco. E o que o senhor faz com as frutas aqui? Fruta o povo carrega. O povo carrega? Eu não tenho medo, não. As famílias, todo mundo leva? A sua família, tudo que vem. Esse aí é flor, né? Esse aqui é flor. Bonita ela. Tá começando, né? Aham. Eu tô vendo ali que tem uma planta ali pra diante. Que bonita aquilo. Não é aquele negócio de amarrar. É embira. É embira? Mas tá muito bonita, nossa. Seu Zé, eu nunca vi uma embira desse tamanho. Não? Nunca vi uma embira assim. Vou falar a verdade pro senhor. Essa tá criada, viu? Tá ruim de andar aí, não? Não. Pena dorme, tem que andar. Tem que trazer um porrete. Tem que andar, né? Mas tem que trazer um porrete, né? Pra ajudar a segurar, né? Aí, ó. Esse aí é marmelo. Esse é marmelo? Marmelo japonês. E dá esse marmelo, não? Dá. Você sabe que eu nunca vi um pé de marmelo dando? Aí, ó. Olha esse aí. Esse também é marmelo? Marmelo tem frutinha em cima. Ah, esse é verdade. Esse é japonês, ó. Esse é japonês. É. Ah, agora tô vendo o marmelo ali. E ela fica amarelinha, bonita. Fica. Mas o senhor tá vendo que tem pouco, né? Ele tá dando pouco. Mas tem pouco mesmo. Ele dá tem pouco? Tem ano que dá mais, tem ano que dá menos. Esse ano tá dando pouco, então. Isso aqui é pisco, né? A jabuticaba dá bem aqui? Dá. Ela tem outro pé de jabuticaba lá. E as bananas aqui, ela é boa aqui? Não, é muito frio pra ela? Não é muito frio, não. Eu tinha um capão ali embaixo. Só que não pôde tratar, eu sortei o gado, né? Mas que era? Banana prata? Prata. E pratanã. Pratanã. Você conhece pratanã? Eu conheço a grande, só anã eu não conheço, não. Não? Não. Porque ele tem uma tosse ali, mas não é. Aquela ali é nanica, né? Mas o sabor da pratanã é igual? É mais mole que a outra. É mais mole? Mais mole, mas é mais doce. Mais doce ainda? Mas será que é banana feita, assim, que fizeram nova? Eu não sei. Sei que ela é que nem banana nica, fica baixo, não fica alto. Sei. O pezinho é baixinho, né? É que nem banana nica. Você vai cair aí. Eu? Por causa de andar de costa? É. Ah, não, eu tenho... abelha tem olho atrás. Eu sei onde eu tô andando. Só se eu pisar numa cobra, viu? Porque... E se pisar na cobra e enrolar na perna? Enrolar não tem problema, eu só não quero que ela morda eu. E essa cerca aqui, o senhor que fazia? É eu que faço. Fazia, né? É, agora tá... Vamos ver que tá zelando pra mim. Aí, ó. E tudo era peso, né? Mas isso aí tem que eliminar ele pra plantar outro, que eu já tô começando tá a muito, plantar. Tá muito velho, né? O senhor já tá... que entrou ele de passarinho mesmo. Ah, tá. E laranja, dá? Aquele lá é o pé de laranja, né? Dá. Dá todas as qualidades? Vai ter todo sempre, que ali, ó. A porcã tem ali, dá também. Nossa, abacaxi tem ali, né? Ah, mas o porco comeu tudo, os outros. Ficou se tem aí. O porco comeu a fruta? Come tudo. Olha só. Come o pé, come tudo aí. A fruta é grande aí, a fruta aí. Tô vendo. Mas esse abacaxi é comum, não? Plantado aí, né? Foi plantado, né? Mas o senhor lembra de um abacaxi que dá nativo, que é o ananás? Lembro. É meio colorido ele, né? É, mas aquele é mais ruim que esse aí, né? Aquele azedo, por favor, né? E aquele... plantei, eu tinha um capão aí, o porco comeu tudo. E a cana, o porco come cana também, comeu tudo. O que que o porco não come? Só as árvores, né? A broba e passar pro rio, não comeu, não. Ah, mas já viu o pomar então, seu Zé? Tá bom. Já viu, vou operar. Vamos ver o perá. Tem o perá mais velho ali pra cima, né? Esse é mais novo. E esse aqui é o mais novo? Segundo, terceiro ano de começar a dar. Aí. E essas árvores vão crescer ou é enxertado? Esse aí, tudo é, esse não tem nada de enxerto. Não. Não tem enxerto, então vai crescer um arvão isso aí. Aí você vê, aí. Eu tenho capão de cana aqui, o povo comeu tudo, javali. Isso aqui tá com cara de ser cidra, não é? É cidra mesmo. É cidra. Aqui é pocã aqui, riba de baixo. Aqui é pocã aqui em cima. A dona Terezinha faz doce de cidra? Aí, e... O porco só deixaram essa carreira de cana aí, ó. Aí,
E aquilo ali é o quê? É um pé de uva, né? Uva que tá trepando. E dá uva aqui? Aí, se por enquanto, não deu ainda não. Só deu a ramada dela, esse pó. Ô seu Zé, essas peras que o senhor tem aqui, quem que fez a muda? O senhor comprou? Eu? O senhor fez? É, eu planto agora. Mas tem planto época? Agora. Mas não tem época para plantar? Junho e julho. Junho e julho. Foi, cai as folhas, aí tem que escolher a varinha, que nem vara de marmelo, que é as fininhas, você plantava. E a terra que o senhor plantava, é essa terra comum ou o senhor planta na areia? Como que era? O que eu planto aqui já de uma vez. Já, ah, já planta na terra? Já. Já planta aqui. Já planta direto. Planta. Mas o senhor esterca, cova, alguma coisa ou nada? Não, não esterco nada. É na terra pura, assim. Olha só. Mas é que aqui é o clima dela, né? É, aí você vê. Eu tinha que andar bem até meio grande, ficou essa carreira que o porco não comeu, é. Ô seu Zé, fala uma coisa pra mim. O senhor tá com 90 e quantos anos mesmo? 90, em julho eu vou fazer 91, senhor. 91, já né? Já fiz 90 em julho, 19 de julho. O que o senhor espera daqui para frente? Qual que é o seu projeto? Ah, agora não tem projeto. Não? Projeto que é dele, quem sabe se eu vou aturar muito, não. Projeto é Deus. Deus. Olha lá, aqueles árvores lá, tudo é pera velha. E aquilo ali, o que é cedro? Aquela arvona lá? A arvona é canjarana. É canjarana. Aí, para você ver. Isso aqui, o chão aqui é bom. A terra é boa, porque o senhor falou que planta pera aqui, né? O seu Zé, o senhor tira alguma renda daqui ou hoje é só para... Daqui o gasto? Só para o gasto, de seu. Primeiro vendia fruta, né? Agora não vende mais nada. Planta aí para o pessoal vir buscar, porque se não vier buscar, perde tudo aí. Mas o senhor não tem porco? Ah, não pode, né? Não tem porco, porque, vamos dizer, a mulher me foi proibida comer carne de porco, gordura de porco, né? Aham. Uhum. Mas como do óleo está cheio de droga... Pois é, isso que eu ia falar. Hoje em dia, ó, os médicos já estão falando que a gordura de porco é melhor que o óleo. É, mas deixaram o povo enriquecer na outra, para depois falar que vocês podem comer carne de porco. Eu falei para o médico um dia, fiz pergunta para ele, falei para o Zé, mas... Nós comíamos, os mais velhos comiam e não fazia mal, doutor. Mas é o milho que vocês plantavam. E era engordado, não passa o porco, não era, vocês que engordavam o milho que vocês plantavam agora, o milho estrangeiro. Porque tem um gelo lá em riba, plantou os milho da gente, capinava com o handap, a roça. Pois é. E não matava o milho, você vê que droga. Dá medo aí, até. Não, e aí você fica comendo porcaria. Tem alguma coisa que o senhor não come hoje, seu Zé? Alguma comida que o senhor é proibido de comer, não? Não, não foi proibido. Porque... Não, só a dona Terezinha que falaram para não comer gordura de porco. É? Mas ela não come mesmo? Não, gordura de porco não. Ela respeita, né? Nem gordura, nem a carne. Nem a carne? Ah, não come nada. Mas come frango, carne de vaca, come? Peixe? Come. Peixe. Cara. Ovo? Tudo come. Ovo come, mas outro não. Engraçado. Diz que o pessoal fala que a carne de porco é a melhor que tem? A carne aqui é melhor mesmo, né? Então, isso aqui que é os tarugos, né? Que você fala? É, eu cortava do chão de as 2 metros e partia, né? Uhum. Levava isso aqui, é daquele banquinho que tá em casa, cortou ali e rodou aqui. Um dia cortou ele para levar, tá no chão, né? O seu Zé, o Everton estava contando para mim que o senhor trabalhou de limpar defunto. Não quer ir para a sombra aqui, não é melhor ficar não. Na sombra? Tá bom, hein? Vai lavar você quando morria, dar banho, essas coisas. É? Eu fazia tudo isso aí. O senhor que fazia? É. Mas não era pago isso aí, ninguém pagava, não, senhor. Não, pagar isso eu fazia para ganhar para gente depois também, né? Ah, para alguém para... eu tinha que... Eu tinha uma mão lava a outra. Eu, agora não culpo, porque eu vou lá no hospital. É. Já morro lá, né? Lá já vem no caixão. Mas como é que era quando a pessoa morria? Ah, fazia o caixão em casa. Então, não velava na sala da pessoa? Velava na casa e fazia o caixão. Fazia o caixão. De tábua. Alguém fazia de tábua. Mas e o senhor lembra que cantava alguma música? A noite inteira, rezando. Rezando terço. O senhor lembra das excelências que cantava, não? Não. Não lembra? Não, cantava tudo dele. Cantava tudo? Tudo. Não tem jeito de falar porque era tudo, lembrava de tudo. Era muita coisa, né? Cantava, rezando terço, cantando. As orações noite inteira não ficava quieto, não. A família ficava, mas os outros não. Os outros não. E como que era lavar o defunto? Tinha que tirar a roupa dele inteira? Não, então. Tanto faz, que era homem ou mulher? Alguma mulher não, mulher eu nunca fiz. Filho de homem. Ah, então quem lavava a mulher era outra mulher. É, mulher. Pôs a menina mesmo ajudou a fazer os outros. Ah, e aí lavava com o quê? Água e sabão? É, lavava tudo com sabão, dava banho certinho. Só na bacia, porque não tinha banheiro, essas coisas. Aham. Uhum. Não, fazia tudo isso aí. E aí, depois vestia com uma roupa bonita? Ou era uma mortalha?
Não, eu tinha a roupa que você tinha aí. Uma roupa normal, né? É, normal. Eu tenho a roupa que eu casei, tá lá o dia que eu morri, eu permiti, que o terno casamento. O senhor já pediu, já encomendou não, isso? Não, encomendou não, tá guardado o terno casamento que eu casei. E o senhor quer que no caixão? É ele que eu vou vestir. Mas como o senhor sabe? O senhor já avisou as pessoas? Não, a mulher minha tá aí, se ela vai ficar da se ela for primeiro? Ela não vai primeiro, não. O senhor tem certeza? É. Ah, mais velho que vai adiante. Melhor o senhor virar as vias. Tá lá o terno, o teu terno casamento tá lá guardadinho do que eu casei. Tá lá passadinho? 64 anos. Tá passado pro senhor usar. Tá lá guardado lá. No dia do velório? Usaram, você deixou, tá lá guardado. Só com a camisa do casamento, não, isso aí você acabou, mas o terno não. Uhum. O senhor quer dizer que está programando sua vida. O senhor falou que não tinha programação, né? Mas essa é uma programação, né? Mas tinha programação quando dia de 60 e tantos anos atrás, 64 anos atrás. Faz tudo isso que o senhor já programou? Nós casamos em 2 de janeiro de 54. E nunca mais o senhor usou esse terno? Não, alguma vez usei. Já usou, já. Não, mas tá guardado lá. Tá lá guardado. Vez. Se eu fosse o senhor, eu deixava um bilhetinho ali em cima. Não precisa? Não precisa. Então tá bem que tem que vestir aqui lá mesmo. É, seu Zé. É, e aí, negócio é assim mesmo, né? Agora deixar para os outros estar tá fazendo, arrumando terno e comprando, gastando dinheiro, por quê? Para que gastar dinheiro? É. Para o dinheiro, o senhor já vai estar morto, você vai estar ligando não, mas o dinheiro ele fica com ele para ele brigar. Olha, agora o senhor falou tudo. Não é de fato? Não é verdade? É. A veia é brincadeira, mas é brincadeira, mas o certo é esse aí, quem crenca mesmo. Quanto mais deixar, mais briga. É, se não deixar nada, não briga, porque tem um compadre nosso que morreu. Morreu e não deixou nada, né? O dia eu depantei do pai teve encrenca, do meu sogro ninguém falou nada. Porque não tinha nada. É. Beleza, ó. Eu acho que eu vou encerrar o filme com essa frase, viu, seu Zé? Fica para as pessoas refletir, né? Então, é uma. E não é um quem. Fica brigando, irmão com irmão, porque isso. Saiu de uma barriga só, não saiu? Porque isso. Tem que respeitar de onde eles vieram, da mãe, do pai. Eu com os irmãos meus, nós não brigamos, não. Tinha uma irmã que era meio assim, que não tem. Eu falava para ela, falei, larga a mão de bobagem. É bobagem, nós saímos de um lugar só, vocês ficam fazendo. Vem puxando. Falando essas coisas, não adianta. Morreram tudo, foi eu, 5 irmãos. E eu sou mais velho porque me dava dinheiro. Ah, tá vendo? O senhor tá falando que o mais velho vai primeiro? O senhor já tá diferente. Já. E o Biano, irmão, tem 16 anos mais novo que eu. Olha só. O senhor tá ficando aí pra semente, então. Pra semente, não sei, porque tem um cara meu. O cara falou assim: olha, mãe, você tá ficando por quê? Deus, achou meio ruim, tava junto. Ele falou assim, olha, tá ficando por quê? Eu falei, eu não sei. Por que eu tô ficando, mas por enquanto não dá aí não. Vocês vão indo, eu fico.